não sabeis, vós, que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós. Não sabeis, vós, que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós. Se alguém habita em vós. Se alguém destruir o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus que sois vós é Santo. Se alguém